excessos que eu tiro. O trabalho é uma construção paulatina da imagem, né? Quer dizer, o trabalho da pintura é um trabalho que vai de paciência, de construir uma imagem que se sustente por si só depois. Então, o procedimento é uma construção de uma imagem a partir de uma imagem pretexto, vamos dizer. Né? Uma imagem pretexto que vai gerando coisas, tensões. Pra quê? O teu olho é excitado pela qualquer opacidade que você tenha. O problema é excitar a tua mente através do teu olho. Como o teu olho, ele é muito pragmático, nós usamos o nosso olho muito para medir distância, para não tropeçar nas coisas. Então o olho é muito pragmático. Tornar o olho poético é a função do artista. Dá para o olhar a capacidade de ver poesia também, de se excitar mentalmente, de exercitar a parte sutil da tua cabeça, da tua mente, através do teu olhar. Quando eu trabalho no ateliê, eu trabalho com imagens produzidas aqui, ideias que eu vou montando para criar uma imagem suficientemente eloquente. E às vezes eu trabalho fora do ateliê, em viagens, por exemplo. Então tem vestígios, pequenos relevos que existem em coisas, nas pedras. Então isso eu vou lá, capto, trago para o ateliê e trabalho aqui. As bocas de forno, dos fornos que calcinam os pigmentos em Minas Gerais, por exemplo, foi onde começou tudo isso. Eu embebi esses panos, lonas cruas, lona crua, embebi em cascorês, em cola, em adesivo vinílico, e retirei a superfície dos fornos de carro, que estavam cobertas de cor. Com essas marcas. Quer dizer, isso aqui é a monotipia dos fornos, real. Aquilo é a fumaça que estava saindo do forno. Isso é em escala 1 para 1, entendeu? Com os defeitos, com os vestígios, com as coisas todas. A partir daí eu comecei com as monotipias. Então esses trabalhos são muito importantes. São 7 trabalhos que eu guardo, que eu não vendo, não, que são da minha. Folhas de palmeira, por exemplo, tá vendo? Folhas de palmeira que eu recortei, que vai dar aquilo ali, ó. Vendo? Quer dizer, o que me interessa não é se é folha de palmeira. É que o desenho que ela tem é um desenho enérgico o suficiente para imprimir na tela esse nervoso, essa energia. Entendeu? Energia no sentido gráfico, não no sentido, né? Então, na verdade, é o seguinte, são energias gráficas que são somadas para tornar a área uma área pulsante para o olho. Esse é o trabalho. Daí vou trabalhando em cima.
vezes, por exemplo, essa imagem foi feita de uma vez só. Esse trabalho aqui foi uma impressão. E para mim ele está pronto. Para mim. Eu preparei a cor de baixo, eu tingi a tela. Esse azul fui eu que preparei, uma coisa noturna. Eu queria que não fosse um azul comum, uma cor noturna. Mais suave e tal. E ao mesmo tempo sem perder a atenção. E aqui queria fazer o contrário, uma coisa ensolarada, uma coisa de quase que você não perceba por tanto branco, entendeu? Então é nisso que eu tô trabalhando. Nesse aqui eu tô trabalhando. Vem pra cá, Vinícius, pra não vai nos barrar nas coisas lá. Isso. Pra sair de frente, isso. A maior parte das minhas ideias são ideias para pintura. Quer dizer, eu acho que eu exerço legal. Quer dizer, eu me sinto confortável. Eu gosto de fazer. Quer dizer, eu tenho prazer em fazer. Agora, eu não tenho ideia só para pintura. Por que que eu não vou fazer? Eu faço tudo, entende? A produção que me interessa de arte é a produção que inventa alguma coisa, inventa uma imagem que por si só se sustente, ou seja, ela é o seu próprio drama. Ela é o ator e o agente dessa excitação da mente através do olho. Então, esse é o projeto, entendeu? Quer dizer, o trabalho é o esforço de conseguir isso. Se eu consigo não, vocês que dizem... Vamos lá, vamos levar.